mais um remédio para obesidade, para perda de peso, tá entrando no mercado brasileiro, que é o Wegovy. Ele é um remédio bem parecido com o Ozempic, só com promessa de resultado muito melhor. Você quer saber tudo sobre esse remédio, quer ver o estudo que embasou ele e também responder as principais perguntas? Quanto que vai custar? E também aquela que todo mundo faz é: e se eu parar de tomar ele, eu vou ganhar meu peso de volta? Tudo isso a gente vai responder aqui no vídeo de hoje. Então fica comigo, tá? Vamos analisar trabalho por trabalho e também a questão do preço. Se você é novo por aqui e ainda não me conhece, meu nome é Gustavo, eu sou médico, sou especialista em cardiologia e clínica médica e tenho doutorado em medicina interna. Também sou professor universitário e aqui no canal eu falo sobre temas relacionados à medicina e às ciências da saúde de uma forma simples e descomplicada, mas também sempre muito bem embasada. E é isso que a gente vai fazer hoje sobre mais esse remédio aí para perda de peso. Bom, se você já leu sobre ele em algum lugar, você vai ver que esse remédio chamado Wegovy, ele promete uma perda de peso muito grande. E se você olhar ali o princípio farmacológico dele, você vai ver que ele tem a semaglutida nele, que é a mesma molécula que tem lá no Ozempic. A diferença é a dosagem. Enquanto o Ozempic tem uma dose muito menor, o Wegovy tem uma dose bem mais elevada da medicação. Por isso, a promessa de mais perda de peso. Se você quer saber como que o remédio funciona, o que que ele atua, como é que ele age no nosso corpo e como que ele leva a pessoa a perder peso, tem um vídeo aqui que eu comento só sobre isso, tá? Eu explico todos da família desse remédio, como que eles funcionam. Ozempic, Victoza, Saxenda, Wegovy, tá bom? Clica aqui se é isso que você quer saber. Mas agora, se você quer saber quanto de peso perde, como é que é esse trabalho, vamos comigo analisar os estudos. Como sempre aqui, tô trazendo aqui na tela o estudo que embasou isso, né, que justificou, que foi esse estudo chamado Step 1, tá? Olha o título dele: avaliação semanal da semiglutida em adultos com sobrepeso ou obesidade. Vamos ver um pouco mais sobre ele. Basicamente, ele introduz aqui, dizendo da problemática, dos outros medicamentos, tá? Mas vamos para os métodos. A gente precisa saber quem são os pacientes que foram estudados, né? Então, o que que ele coloca aqui? Primeiro, ele foi um estudo randomizado, duplo cego, placebo controlado, que ocorreu em 16 países, em todos os continentes, basicamente, né? E foi patrocinado pela empresa que faz o Ozempic. Ozempic e esse medicamento também, né? Que é o Wegovy. Isso aqui é importante, né? Porque o paciente, ele não pode saber que ele tá usando a droga. Às vezes ele perdeu peso porque ele sabia que tava usando um remédio, que ele acreditava naquilo, mudava o hábito. Então o paciente recebia as injeções ou do medicamento ou uma injeção com água lá, né? Pra ele não saber o que que era, tá? Aí ele coloca aqui que o trial foi aprovado por comitê de ética, ele foi fiscalizado. Tudo aquilo que eu já comentei também naquele meu vídeo sobre pesquisa e indústria farmacêutica. Eu vou deixar aqui na descrição, assiste ele depois, tá bom? Então, basicamente, um estudo bem feito, que bem metodologicamente até aqui tudo bem. Ele colocou pacientes com 18 anos ou mais, então nada de criança, adolescente, tá? Eles reportavam que não tinham tido sucesso, né, no tratamento dietético, então eles já tinham tentado perder peso e não conseguiram, e que eles tinham um IMC maior que 30, ou seja, eram obesos, ou então tinham um IMC maior que 27 e mais alguma condição relacionada ao sobrepeso, por exemplo, hipertensão, alteração de colesterol, apneia do sono, doença cardiovascular, perfeito? Isso que ele coloca aqui. Ele excluiu pacientes com hemoglobina glicada muito alta, pacientes que já tinham tido pancreatite prévia. Aí ele explica isso aqui e randomizou os pacientes para receber a semaglutida na dose de 2,4 mg. Ele ia subindo a dose até chegar nessa dose. Lembra que o Ozempic, na dose maior dele, né, aquela caneta maior, ela tem 1 mg na aplicação, ou seja, 2,4 vezes maior aqui. Bom, e daí aqui ele conta como que ele viu, né, que vai ver lá a perda de peso corporal desses pacientes e o que que eles precisavam. E vamos lá para os resultados. Então, sempre que chegamos nos resultados, gostamos de ver primeiro a tabela 1 para ver se eles são comparáveis, né? Se a randomização foi eficaz. O que que nós percebemos aqui? Que sim, ó, idade muito parecida, número de mulheres, né? A maior parte dos pacientes eram mulheres, etnia deles muito parecidas também, o peso prévio em quilos, ó, 105 quilos a média aí dos pacientes, o IMC médio em torno de 38, então a gente já sabe mais ou menos quem foi os pacientes que foram estudados, tá bom? Então a gente consegue ver que de fato eles eram pacientes, grupos bem homogêneos, né? Ó, 38% com 34% aqui de dislipidemia, 35% com 35%. Então eram pacientes parecidos, com condições prévias, com funcionalidade prévia, né? Enfim, tava ali. E aí ele vem pro resultado. Então comparamos pacientes parecidos. Vamos ver então se o remédio funcionou.
Para isso, nós temos essa tabela aqui, que ela demonstra que os indivíduos com placebo e os indivíduos com semaglutida tiveram aqui uma redução significativa de peso. Veja que ambos perderam peso. Só que, obviamente, o placebo perdendo muito menos do que a semaglutida. Mas o pulsoro, ela te perde peso? É que, lógico, quando o paciente está dentro de um estudo, existe uma coisa chamada um efeito Hawthorne, que é o fato dele ser observado, então ele sabe que alguém vai lá, vai perguntar como é que está a dieta, se ele está fazendo exercício físico, se ele não está, como é que ele está indo, alguém vai perguntar isso. Então, só o fato ele saber que vai ser questionado, ele já muda os hábitos de vida dele e só isso já tem sucesso, tá? O fato do paciente saber que ele vai ser observado e perguntado sobre aquilo faz ele mudar o estilo de vida dele, tá? Um dia, quem sabe, se vocês quiserem, isso não é efeito placebo, tá? Isso é efeito Hawthorne. Se um dia vocês quiserem, faço um vídeo só sobre este efeito. E se observarmos aqui, ó, veja como os pacientes tiveram, de fato, aqui uma perda de peso significativa, ó. O grupo que usou semaglutida em 68 semanas, né? Um ano e meio, menos, eles tiveram uma perda de peso aqui de 16% no peso corporal, enquanto que o placebo teve 2%, ou seja, reduziu o peso pra caramba, né? Aí ele traz aqui a discussão, demonstrando que de fato o medicamento foi eficaz. Vamos olhar agora aqui então os efeitos colaterais, né? Porque ele perdeu o peso, mas e aí? Fez mais efeito colateral? Sim, não? Como é que foi? Bom, vamos ver os outros resultados antes no PDF, mas veja que além da perda de peso, nós percebemos que os pacientes também tiveram melhora em outras condições, como por exemplo aqui nos triglicerídeos, nos ácidos graxos livres, mas não teve significativamente. Até teve, ó. Teve sim. Dá pra dizer que teve aqui, ó. Que não pegou o intervalo de confiança. O LDL diminuiu, o HDL subiu, a pressão do paciente caiu, ou seja, os benefícios que nós conhecemos aí da perda de peso. E agora, olhando aqui os efeitos colaterais, o que, que nós percebemos? Que, de fato, o remédio tem bastante efeito colateral, né? Podemos ver que tivemos bem mais eventos adversos no grupo que usou semaglutida do grupo placebo, né? Quais foram estes eventos adversos? Primeiro, alguém morreu por evento adverso, a rigor uma pessoa no grupo semaglutida e 3 no placebo. Pô, mas morreu no placebo? É que assim, gente, o efeito adverso no estudo, ele basicamente qualquer morte que aconteceu na pessoa que estava usando aquilo lá e que foi algo imprevisto, ele entra, por via das regras, como um evento adverso fatal. É, lembra no rolo da vacina que teve um paciente que acabou cometendo suicídio, infelizmente, né? E ele acabou entrando como evento adverso. É porque tem que entrar para análise estatística. Mas isso não pode afetar? Se não for causado pela droga, vai acontecer nos dois grupos, tá? Se for causado pela droga, vai aumentar só no grupo da droga testada. Por isso que gera isso aqui. Então, teve um evento adverso fatal. Sabemos se está relacionado diretamente, tem causalidade? Não dá pra dizer. E teve 3 no grupo placebo que preencheram os critérios lá e bateram. Ó, foi evento adverso, entenderam? Então, o paciente relatou? Tá relatado. Ele vai entrar pra análise estatística. A ideia é justamente essa, ampliar o máximo possível pra capturar e que o pesquisador não possa fazer lá, não, acho que esse não é, acho que esse é, manipula dado, tá? Então, relatou, ele entra, por isso que tem isso aqui. Então, não quer dizer que a pessoa morreu por causa da semaglutida e, obviamente, não quer dizer que 3 pessoas morreram por causa do placebo, né? Isso não dá pra afirmar. Mas aqui, ó, efeitos colaterais que são conhecidos, né? Que os pacientes relatam, até quando usam já o Ozempic, que é náusea, diarreia, vômito, constipação, basicamente, trato gastrointestinal, né? Dor abdominal, mas veja que não teve evento fatal, tá? Isso que é bem importante. As outras possibilidades aqui, pancreatite aguda, até teve 3 casos na semaglutida, não teve nenhum no placebo. Isso aqui é uma coisa que alerta, porque de fato existe já relato de pancreatite aguda com essa classe de medicamento para perda de peso. Ela é muito causada por causa da hipomotilidade que faz ali na vesícula, vai produzir mais cálculos, tá? Também pela perda de peso rápida causa, existe essa suspeita. Veja que 0,2% aqui. Os outros a gente não vê basicamente diferença estatística. Então, basicamente, o estudo conclui que a droga traz os efeitos colaterais ali gastrointestinais, mas que ela é muito eficaz na perda de peso. E aí vem a próxima pergunta de vocês, né? E aí, parou? Vai ganhar peso mais? Então, aqui tá o estudo que foi o acompanhamento, né? Esse estudo aqui saiu em 2021, né? Um ano depois, eles acompanharam os pacientes e viram se eles ganharam ou não peso depois do fim do estudo. Basicamente, é o mesmo estudo, mas eu vou chegar aqui nos dados para vocês, que sim, pacientes reganharam, que é a hora que acabou o estudo e todo mundo parou de usar o remédio. O que que acontece? Até o placebo, ó, voltou a ganhar
peso. Por quê? Feito pra semana, feito Hawthorne. Eles pararam de ser observados, ninguém foi lá toda semana mais ver, oh, você tá aderindo aí à dieta e tal. Eles ganharam peso novamente. O grupo que usou a semaglutida, né, o Vigov, também reganhou peso, mas reganhou menos do que o basal que ele tinha, né? Quem usou o placebo voltou exatamente pro mesmo peso que tinha. Quem usou aqui teve aí no final uma perda de 5% de peso líquido, vamos pensar assim, né, em relação ao que tinha pro de agora. Então, continua sendo eficaz? Continua, mas que tem reganho, tem, né? Acho que não dá pra negar isso. Olha aqui, bem claro aqui no estudo que tem sim este reganho de peso. Em torno de 2/3 do que perdeu, a pessoa ganha de volta. Então ela continua ficando no balanço negativo. E o curioso também mostra aqui, né? Que o colesterol volta a piorar, que os triglicerídeos pioram, a pressão piora, tudo piora de volta. Então, de fato, a pessoa usou, perdeu peso, parou, provavelmente vai ganhar o peso de volta. Reforçando aí como a obesidade é uma doença crônica, né? Precisa aí do acompanhamento e tratamento. Precisa mudar o estilo de vida pesado aí junto, porque o reganho ele vai acontecer. Beleza? Agora eu já sei a próxima pergunta de vocês. Custo. Dinheiro. Antes de falar disso, por favor, gente, deixa o like aqui no canal. Compartilha com pessoas que possam se interessar por esse tipo de vídeo. Compartilha com todo mundo. Ajuda o canal a continuar crescendo. É, dá trabalho fazer esse conteúdo de qualidade e eu gostaria que vocês pudessem retribuir só com like, um compartilhar e um comentário dizendo gostei do vídeo. E aí, quanto que você acha que vai custar? Já escreve então aí no comentário. Bom, algumas notícias trouxeram isso aqui pra gente, como essa notícia da CNN aqui, ó. Medicamento custa R$7.000, não tem preço no Brasil. E aí? Porra, meu Deus do céu, vai custar R$7.000. Calma, gente, a gente não pode fazer essa comparação direta. Se você vier aqui, ó, e pegar o preço aqui, ó, $1.300, que é quanto tá custando nos Estados Unidos, multiplicar pelo preço atual, vai dar ali perto de R$7.000. Mas não é bem assim que funciona. Vamos voltar pra um outro remédio que já tem no Brasil, o Ozempic. Ozempic 1mg, aqui, ó, sem propaganda, que achei na Drogazil aqui, 1mg, solução injetável de 3ml com 4 agulhas, tá? Ele custa R$1.017 no Brasil. Quanto que vocês acham que isso aqui custa nos Estados Unidos? $918. Então veja que não dá pra fazer a comparação direta. Se a gente fizesse, o Ozempic aqui no Brasil teria que custar R$5.000, tá? Sim, remédio nos Estados Unidos é muito caro e é mais caro do que no Brasil. Ah, equipamento eletrônico lá, mas remédio é mais caro. Todos os remédios nos Estados Unidos são bem mais caros que no Brasil. É, então veja como lá, um Ozempic nos Estados Unidos, o mesmo, né, de 3ml, aqui 1mg com 4mg, custa $918. No Brasil, R$1.000. É praticamente você dividir por 5, né? Porque você pegou o preço em dólar e praticamente fez o preço em real. Se nós formos olhar o Vigov, veja que nos Estados Unidos ele está $1.300. Se fôssemos jogar mais ou menos na mesma linha de equivalência do preço do Ozempic lá pra cá, desse lá e pra cá, estaria falando em torno de R$1.400, tá? Lógico que isso aí não é barato, né? De jeito nenhum. Mas não é tão caro quanto o pessoal tem noticiado. Também acho que tem outras coisas que podem fazer esse valor reduzir aí no decorrer do tempo. Uma delas é a entrada do concorrente aí no mercado brasileiro, né? Que é o Mounjaro, que é um remédio também que tem uma perda de peso ótima aí. Já analisei ele aqui, ó, neste vídeo que tá aparecendo aqui ou aqui. Sempre me confundo com os lados. Clica lá, acabando esse vídeo, já clica lá, vê lá se quiser saber sobre ele. Acho que quando ele chegar no Brasil, a gente vai ter duas drogas de potência parecida ali pra obesidade. E, como sabem, talvez a concorrência traga o preço deles um pouco mais pra baixo. É o que a gente espera, pelo menos. Beleza? Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o like, curtir, compartilhar. Isso é importante pro canal continuar crescendo. E até a próxima.